Ai, minha mania mais estranha é ficar fazendo isso aqui, ó. Futucando os cantinhos da unha. É bem feia e bem estranha essa mania. Olha, ultimamente eu tenho estado bem simplesinha, então que não pode faltar meu celular para eu saber dos meus filhos, saber da minha casa, como é que tá tudo. Eu acho que eu não sou muito edgy, como dizem, né? Eu não sou aquela que procura as coisas, as peças mais mirabolantes, não. Eu gosto de um bom corte, de um bom tecido, de um bom caimento, então acho que eu só posso chamar isso de clássico. Eu tenho tantos. Caramba, mas eu acho que o meu principal segredo de beleza é o bom humor. Uma águia. Ah, eu sou bem eclética para estilo musical, mas eu gosto de um bom samba de raiz. Olha, para conciliar tudo, acho que tem que ter muito jogo de cintura e bom humor também. Não dá para ser sério, tem que dar risada das coisas, da vida, das pessoas, de si mesmo, porque a gente nunca vai conseguir dar conta 100% de tudo. Então, eu acho que com bom humor.